você está vestido de arquivo X. Arquivo, investigador autorizado do arquivo X. Brasil. No Brasil. O que significa isso? Bom, o arquivo X... Não, o que significa isso? Investigador autorizado. Ah, está autorizado a fazer o quê? A participar do clube. Nesse caso... Que clube? O Clube Arquivo X Brasil. É um clube que congrega os fãs do seriado Arquivo X. Suponho que são pessoas que acreditam e gostam e estudam essas coisas como... Exológicas, estranhas. Ficção científica. Exato. Futurologismo. Exatamente. É. Pois é, esse aqui é a nossa mascote. Ela é chamada no clube de Frederico. Ela é mascote porque foi desenvolvida especificamente para um evento, uma convenção de ficção científica. O professor Flávio Pereira, que é um expert em ufologia, deu uma palestra sobre o caso Roswell, sobre, na verdade, a ufologia histórica. E ele era... É só para que a gente relembre as pessoas, o caso Roswell... O caso Roswell foi um caso que completou agora 50 anos, onde um objeto voador não identificado, aparentemente um disco voador, caiu no Novo México e até hoje o governo americano tem tentado esconder isso da população. Ele sabe que você está aqui. Eu pensei que isso era Merritt. É. Mais deles estão vindo. O que você quer dizer? Diferentes ones. Not like him. Many different races. Different species. They're coming. Cresce muito a ideia de que existe a vida em outros planetas. Sim. Na verdade, hoje, eu acho que a comunidade científica nem considera mais a possibilidade de não haver vida em outros planetas. Ela é matemática e biologicamente certa. A vida existe. Quanto a isso, não há dúvidas. Eu estou vendo ali uns uniformes. Você tem um uniforme do Star Trek. Isso, Star Trek, uma série muito famosa de ficção científica, Jornada nas Estrelas. Dr. McCoy? Aye, sir. Mr. Scott? Aye, sir. Uhura? Aye, sir. Chekhov? Aye, sir. Zulu? Aye, sir. Na verdade, eu sou um dos fundadores da Frota Estelar Brasil e agora da Federação Trekker Internacional. Dentro da sua competente inteligência, o que que te remete à ideia de que você esteja num caminho que não seja tão ficção e nem tanta fantasia? Ah, isso é importante. Essa é uma pergunta-chave. Muita gente acredita nos discos voadores como acredita, por exemplo, em Deus. É uma coisa diferente. Na verdade, ufologia é uma coisa que você tem que o tempo todo colocar uma grade de proteção para filtrar tudo que chega. Você tem que ser muito rígido quanto ao que acontece, né? Para aí dizer, não, isso é uma coisa real ou isto não é real. Por exemplo, me dê um exemplo de coisa real. O caso Varginha. Eu fiz uma matéria lá, você acredita que aquilo... Quer dizer, aquela sequência toda de depoimentos conduz à verdade de que realmente deixaram lá um ser. Aquela sequência toda de depoimentos conduz à verdade de que lá aconteceu uma coisa muito estranha, em que um ser foi visto, quanto a isso não há dúvida, foi capturado, não há dúvida. Agora você parecido com esse até. É, alguma coisa assim. Aquele lá, na verdade, tinha o que as meninas definiram como chifres, né? Mas... com as características de um alienígena, embora elas tenham dito que viram o diabo. Na verdade, nas entrevistas, elas sempre falam diabo. Forte, às vezes estufada, marrom, assim, corpo todo, parece que tinha passado um... Estava em casa, tudo molho, suado, óleo. O suado, a gente deixa suado, estava com óleo. Brilhado. É, e um pé desse tamanho, careca. Os olhos dele eram vermelhos, com uns negócios na cabeça. Ai, olhando de longe, assim, deve ser uma bolha, um caroço. Implantes?
Isso é um documentário muito interessante feito sobre implantes descobertos em pessoas. Para quem não está acostumado com ufologia, implantes são pequenas peças ou pedras ou pequenos objetos encontrados no corpo de pessoas supostamente abduzidas. Existe uma outra corrente que diz que quem coloca parte desses implantes são os próprios governos. Né? Para quem assiste Arquivo X, está acostumado com essa ideia de conspiração governamental. Um departamento do governo executou esse relatório, que tem 19 páginas, que diz que a CIA mentiu em metade das investigações que fez sobre objetos voadores não identificados. E é o próprio governo que diz isso. Isso está no site oficial do governo americano, você tem aí o site. E é uma coisa muito curiosa, quer dizer, isso prova que o governo mente, sem razão aparente. Vamos ver os filminhos? Vamos, sem dúvida. Essa é um desenho do que seria a Área 51 dos Estados Unidos, uma das entradas da Área 51, que é uma área, uma central militar americana, que é uma área segundo a qual muitos OVNIs são vistos. Essa é a fronteira da base militar, da Área 51, onde dia e noite pessoas estacionam os carros, ufólogos, pesquisadores diversos, cujo objetivo é saber o que acontece ali. Essa é uma imagem da Área 51. Olha só os objetos fazendo... Você não pode entrar na Área 51? Não, você não só não pode, como é o único lugar nos Estados Unidos onde se você atravessar a área militar, você pode ser morto. Aquelas pessoas gravando viram isso. O governo volta e diz, não, ali não tem nada. Esse aí são os círculos que ocorre nos Estados Unidos, ocorre na Inglaterra. Tem história de dois velhinhos que têm feito isso, mas isso acontece desde 1800. Aqui, esse vídeo durou um bom tempo, uma criança gravando, ela e a mãe. Esse objeto ficou mais de 30 minutos no ar, subindo, descendo. Então, não era uma estrela que fica parada segue um curso. Quem está gravando? É um garoto com a mãe. Né? Depois o pai chega. Esse objeto vai desaparecer daqui a pouco, simplesmente vai sumir. Né? Ele ficou um bom tempo. Sumiu. Olha que caso curioso. Em que o rapaz ia gravar a esposa, 3 pontos, de dia. Ele não olhou, ele não viu isso. Em nenhum momento. Ele foi gravando, ele só viu isso em casa. Ele vai repetir a cena. Veja, pelo tamanho, pela posição, é um triângulo equilátero. É. O que coloca uns problemas graves, não dá para ser avião facilmente aquilo. Here he comes now. Este filme de Jornada das Estrelas, uma civilização extraterrestre vem à Terra, volta à Terra, um ser alienígena, para conversar com a criatura que representa a Terra. Curiosamente, não somos nós, são as baleias. Como isso acontece no século 24, não há mais baleias vivas. Então a criatura começa um ataque à Terra, já que a civilização que ela veio visitar não existe mais.